Cassie. Se vocês andaram metidos em negócios escuros, está tudo fixe. Ah. Para mim começou quando um tipo me telefonou acerca de uma grande descoberta histórica. Parecia ser uma grande fraude. Uma irresistível fraude. Não, eu nem sequer o tinha conhecido. Oh, ela sabia. Ela sabia. Então a tal fraude diz: se pagares a viagem, eu entrego-te o caixão de Sir Francis Drake. E para que conste, eu o entreguei mesmo. Sim, entregaste-nos às mãos de piratas indonésios. Vá lá, tu sabes que eu não tive nada a ver com isso. Ok, meus, pausa. Estão a dizer que foram atacados por piratas? Depois de terem encontrado o caixão de Sir Francis Drake. É isso? Sim, sim, é basicamente isso mesmo. Que sim. Treta de merda. Olha a língua. Porra. Yeah. Ok, então, continuem. Sabes? O sol brilha. O barco está pronto, o vento está perfeito. Queres que continue a história? Continua no barco. Anda lá. Adiós, barbalhão. Sem compaixão, sem misericórdia. Dispara!